chefia. Cada na festa. Você é seu. Agora me lasquei todinho. Bora, bora, bora tentar fazer aquele combo, né? Bora tentar, né? Porque conseguir mesmo eu sei que não vou, né? Ele vai fazer logo vir essa festa, viu? Rapaz, essa cor aqui, eu gostei dessa cor. Bora. A cor não é, não é do... Do Krause, né? Krause do Hellbolt. Rapaz, eu sei que é o Krause, mas eu não vejo nada dessas coisas desse jogo, tu acredita? Só a cor, mano. É só a cor, pô. É. Olha, o Alex apareceu lá no chat, lá, Jota, lá. Salve, mano. Rapaz, agora que eu tô bugado mesmo, é tela até umas horas, é aba de internet, YouTube, e tá freio lá, mano. Ela tá demorada pra caramba na tela, bicho. Bora. Legal, aqui só uma passarinha, tá no cabelo. Boa. Essa peste tá passando. Não erra não, Tommy Bell, pelo amor de Deus. Rapaz, isso dá um delay na peste. E essa peste tá torcendo é contra mim, ó. Aí, olha. Pega. Infeliz das costas oca, ué. Tô sempre convidado, pô. Se lascou que ele erra, pô. Vai, aproveita que ele erra, pô. É pior que eu erro mesmo, ó. Salve, salve, Alex Monstro, mano. Bem-vindo à live, parceiro. Eita, peste. Pior que eu errei mesmo, ó. Rapaz. O moleque foi se embora. Acredito que agora, pra agora não, Enzo. Acredito que vá aparecer mais personagem em cima, mais pra frente aí. Mas acho que no momento... Acho que já é o suficiente pra galera brincar já, porque tem muita coisa pra fazer no jogo ainda, viu? Vai lá, hein? Errou! E continua sem sair, meu amigo. Eu agradeço o jogo, hein? Falando conexão com o Joker daquele jeito. Caraca, mano. Peste adivinhou. Olha uma putinada da polícia ali no meio dos peitos. E tomando sombra até umas horas, errou. Jevil Hulk na defesa ali, de cabelo roxo. Toma, demais, o bate né. Tá muito perto. Caramba. Eita, o bicho botou a máscara do cachorro doido agora. Colocou a mão ali e levou, hein? Eita! Caraca, mano! É o critical, ó. Sorte do cachorro morto. Rapaz, estavam me falando que já tem uns 6 personagens novos já no jogo, mano. Não no jogo, né? Já? Mas já feito, tá ligado? Só lançar. Vai lançar, mano. Que distância, meu amigo. Só tem sorte comigo de errar o cara. É o comando aqui, pô. É aquela passadinha de mão no cabelo. Pra trazer pro cantinho, não veio. Magia. Ih, bicho errou o time, mano. Ah, vai ficar mais top, se tiver mais 6 personagens, mano. Mas vai sair um a cada 2 meses, 3 meses. É isso, é isso que eu tava falando hoje, mano. A cada 2 meses, ainda assim. A primeira sessão é um ano, pô. Não tem como você lançar tudo uma vez, não, senão esse jogo se acaba. Isso. Sem vai ser igual Street Fighter. Lost.
Boa! Neném! Tem hora de Lotus aí na tela. Cara, o cara até me desconcentrou, mano. Até é doido. Ah, miserável. Filha. Come. Caramba. Tocando aqui e ele me estava batendo ali. Calma. Caraca, muito desconcentrou na hora. Com certeza, até eu. Foi duas coisas, a surra e o telefone. O bicho. Zerro é. Rapaz, eles estão pisando de arromba a porta. É doido, é? Vai, vou. Achei que ele ia pular esse maluco. Não sei que milagre, né? Que o cara, quando ele chega perto, o cara já fica naquela. Será que ele vai dar um agarrão novamente? Vai dar um agarrão? Salve, Daisuke X, mano. Salve, mano. Beleza, boa noite. Boneco, apelação total. Aperta play, aperta revanche, peste. Ah, mano, joga aí, doido. Com ele, que eu vou falar aqui com o meu irmão, pô. Tô com o telefone na mão, peste. Ligando pro irmão. Ai, cara, meu Deus. Do vento aí, boneca ali na tela. Tome ali. Ei, pô. Querendo atender o telefone, velho.